sou o Rodrigo Maialaro, sejam muito bem-vindos aqui no canal, olha só. Tá assistindo aí, você não se inscreveu ainda, então já se inscreve, deixa seu like, ativa o sininho aqui pra você receber as notificações. Seguinte, falar de cabelo? Faz tempo, né? Tá na hora de falar de cabelo. Tem muita gente mandando mensagem pra mim, perguntando se quando eu fiz o meu transplante capilar, eu usei essas duas novas técnicas, que são a lâmina de safira e a anestesia de bastão, que é aquela que eles dizem reduzir até 70% a dor. Então, já vou falar logo de cara aqui, eu não fiz essas. É o seguinte, já deixa eu falar aqui. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o nome da clínica, tem contato com a Miriam, que é a representante da Yes Hair Turk, tem Instagram, gente, tem tudo. Tem o vídeo que eu fiz quando estava na Turquia, fazendo meu transplante capilar. Enfim, tem todas as informações possíveis, pelo amor de Deus. Não vem me perguntar depois, nesse vídeo aqui, qual é o nome da clínica, como que entra em contato. Tá tudo aqui embaixo, gente, pelo amor de Deus, tá mastigado. Voltando, quando eu fiz o meu transplante capilar, não tinham essas técnicas ainda na Yes Hair Turk. E pelo que eu soube, pelo que eu acompanhei nas redes sociais da clínica e pessoas que fizeram lá e vieram conversar comigo também, eles implementaram isso tipo um mês depois que eu fiz o transplante. Ou seja, eu não cheguei a fazer essa técnica. Mas como tem muita gente me perguntando, querendo tirar dúvidas, sabendo se vale a pena ou não, eu fui pesquisar. Inclusive eu mandei mensagem pra Miriam da Yes Hair Turk e ela me cedeu dois vídeos pra poder mostrar pra vocês essas técnicas em ação. Pra vocês entenderem um pouco mais, pedi pra ela me explicar também um pouquinho mais sobre elas e também dei uma pesquisada na internet pra ficar um conteúdo mais completo. Beleza? Vamos começar então? Vamos passar com a lâmina de safira então. Na hora do transplante capilar, eles usam algum objeto afiado, que é uma lâmina, pra fazer os cortezinhos que serão implantados os fios, os folículos que você tira daqui da região doadora, que a região doadora é essa parte aqui de trás. Essa lâmina de safira, pelo que eu pude entender, ela é mais afiada e foi criada pra diminuir a formação de descamamento e acelerar o processo de recuperação abrindo micro canais na hora do transplante capilar. Esses canais, na verdade, influenciam muito na densidade, porque tudo depende do ângulo da direção que o cabelo cresce. Ou seja, isso vai acarretar em uma aparência mais natural, né? Você consegue colocar mais fiozinhos, folículos juntos e numa direção melhor, um ângulo melhor, e aí tudo isso vai crescer e vai dar mais densidade pro seu cabelo. E aí, como resultado, a retenção de líquido ela é menor. Então ela torna o pós-operatório mais confortável, você tem uma cicatrização muito mais rápida do que se fizesse com a outra lâmina, que foi a que eu fiz. Com tudo isso, resumindo, você tem uma cicatrização melhor, a angulação dos fios é melhor, porque eles crescem mais alinhados, você tem mais densidade e retém menos líquido, ou seja, você vai ficar muito mais confortável no pós-operatório. É muito melhor, né? Porque se você cicatriza melhor, se você vê um resultado já mais rápido, você não passa por toda aquela agonia que eu estava passando e ainda estou passando durante o meu pós-operatório. Anestesia de bastão, aquela anestesia sem dor. Vamos lá. Você coloca ela bastão na cabeça, ela faz uma sucção, tanto que você vê que fica tipo uma bolinha na cabeça assim da pele, né? Porque ela sugou. Tem uma microagulha. Essa microagulha vai despejar uma pré-anestesia. Então, primeiro, eles fazem toda a higienização da área, daí eles dão de 15 a 20 aplicações para daí sim vira anestesia. Sim, você vai tomar anestesia normal. Então assim, é por isso que falam que diminui 70% da dor. Eles vão ter que aplicar anestesia, mas você vai sentir muito menos. Afinal, você já tomou uma pré-anestesia local ali, então a dor vai ser muito menor. Mas é lógico, cara, é uma anestesia, não é usar gotinha. Você vai sentir dor de qualquer jeito. Mas só de diminuir 70% da dor... Pelo que eu tava pesquisando, a dor da pré-anestesia, ela é 4 ou 5 vezes menor do que só da anestesia. E tipo assim, eu tomei a anestesia normal, né? Já aquela antigona mesmo sem pré e tal. É suportável, dói demais, dá uma suadeira, dói. Eu nunca falei que não doía anestesia como tem algumas pessoas que falam por aí. Dói pra cacete. Então assim, se você puder diminuir 70%, cara, vale muito a pena. Dizem que esse processo da pré-anestesia dura de 8 a 10 minutos. Então não é muito tempo que você tem que aguentar essa dor. Claro que, se estamos falando que vai dar mais trabalho, eles vão ter que dar uma pré-anestesia para depois a anestesia, para depois começar o procedimento da cirurgia, cobra-se mais. Eu não sei, não posso falar para vocês que eu sei de valores e coisas do tipo. Pelo que me disseram, pessoas que foram e fizeram, ou então estavam indo e a clínica sugeriu fazer, é acrescentado 100 dólares. Eu não sei se é acrescentado 100 dólares tanto para a lâmina de safira quanto para essa anestesia bastão, se a lâmina de safira já está inclusa no pacote da clínica agora, se eles só fazem com ela e é só opcional a anestesia de bastão, isso de verdade eu não sei. Eu sei que eu ouvi falar que tem um acréscimo de 100 dólares,
Mas aí você pode ir lá e perguntar pra Miriam, no caso da clínica que eu fiz, que é sempre a referência que eu posso dizer. Eu não vou falar de outra clínica porque eu não fiz. Quer saber mais? Ninguém melhor pra falar pra você do que a pessoa que representa a clínica. Então vai, pergunta quanto que cobra, se cada uma cobra mais, eu não sei como é que funciona. Posso falar por mim, se eu fosse hoje fazer a cirurgia e eu pudesse usar uma lâmina que me daria uma cicatrização melhor, angulação melhor, densidade maior, óbvio que eu optaria pela lâmina de safira. Se eu fosse fazer a cirurgia hoje e pudesse optar por uma anestesia bastão que diminuísse 70% a dor, com certeza eu faria, porque foi o que eu falei. Tipo, todo mundo me pergunta até hoje, nossa, mas doeu o transplante capilar? O transplante capilar não doeu nada, mas a anestesia doeu. Claro que é uma coisa muito rápida, tipo, você toma umas 5 agulhadas ali também, daqui a pouco você não tá sentindo mais nada. Mas dói, né? Nunca menti pra vocês aqui. Então, tipo, se eu pudesse optar em fazer essas duas novas técnicas, com certeza eu faria, pra sentir menos dor e pra ter um resultado ainda melhor. Então é isso, mais uma vez, você tem interesse, você quer saber como é que funciona melhor, quer saber de valores melhor, entre em contato com a clínica, a Miriam vai explicar, tá tudo aqui embaixo, pergunta lá pra ela, é isso. Obrigado, Miriam, por ceder esses vídeos pra mim aí, pra poder gravar pro pessoal, porque é um assunto que bomba aqui no canal, então tem que continuar falando sobre isso. E é isso, tem alguma dúvida, pergunta aqui embaixo, se eu puder responder é ótimo, se eu não puder, vai direto lá e fala com a Miriam. Logo tem vídeo aqui de 3 meses do meu transplante capilar, e eu vou mostrar de perto como é que tá, falar como é que foi esses 3 meses, então fica ligado que daqui a pouquinho eu tô voltando. Dia 11 de maio tem vídeo novo aqui no canal falando sobre isso. É isso, até o próximo vídeo.